Oito programas de lavagem, dois programas de lavagem. Essa aqui tem centrifugação, essa não. Tirar aqui a tampa dela. Mostrar o ímpele dela. Duas pás. Coloquei uma pastilha de cheiro ali. Inodora, não tem cheiro. Tava avisando pra colocar tampa. Mas um imã também dá certo. Como essa aqui não buguei. Como essa aqui não tem centrifugação, aperta aqui. Colocar no varal. Pronto. Então é isso aí, gente. Valeu, falou. Comparação das mini aqui. Essas mini máquinas aqui. Eu vou colocar aqui elas aqui no canto. Eita, já vou te sair correndo. Meu Deus. Então é isso aí, gente. Valeu, falou.